الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitados os irmãos, no nosso programa de tafsir, hoje vamos reiniciar a partir do versículo 20 do Surat Al-An'am. No versículo 20, no qual Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahirrahmanirrahim. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Neste versículo 20, estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Alladhina atainahumul kitaba. Aqueles a quem concedemos o livro. Normalmente aqui se refere aos judeus e aos cristãos. São estes que são considerados como adeptos do livro, o povo do livro. Então, quando se fala do povo do livro, refere-se aos judeus e cristãos porque receberam o livro antes de nós. Receberam a mensagem divina antes de nós. Então, alladhina atainahumul kitab, aqueles a quem concedemos o livro antes de vós, ya'rifunahu, conhecem-no. Este pronome, estimados irmãos, volta para quem? Para o Nabi sallallahu alaihi wasallam ou para o Coran? Alguns alimos são da opinião de que as duas coisas são válidas. Portanto, os adeptos do livro, o povo do livro, conhece o Nabi alaihi salatu wassalam e conhece o Coran. E nós vamos mais para esta interpretação, que junta as duas coisas, pelas razões que iremos mencionar daqui a pouco. Ya'rifunahu, conhecem-no, kama ya'rifuna abna'ahum, tal como conhecem seus filhos. O Surat Al-An'am não é o único surat que traz este versículo. Este versículo encontramos no Surat Al-Baqarah, no início do segundo juzo, que é Sayakul. Encontramos também em outros surats. Portanto, parece uma repetição, mas não é. E segundo os álimos de tafsir, quando deparam com este versículo, eles dizem assim que o povo do livro, aquele povo que recebeu o livro antes de nós, eles, a partir das suas escrituras, conheceram o Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Porque Allah descreveu o Nabi nessas escrituras, tanto no Taurat como no Injil. Então, eles conheciam-no. E talvez esta interpretação possa ser reforçada com o diálogo que houve entre Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu, com Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam era um sábio entre os judeus, que depois abraçou o Islã. E certa vez, Umar ibn al-Khattab perguntou, olha, ya Abdullah, Allah diz que vocês conheciam o Nabi alaihi salatu wassalam tal como conhecem vossos filhos. Explica-me isso. Ele disse que sim. Nós conhecíamos o Nabi alaihi salatu wassalam até melhor do que os nossos filhos. Porque o fiel do céu, Jibril alaihi salam, desceu para o fiel da terra, Musa alaihi salam, com a descrição do Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Agora, quanto ao meu filho, a minha mulher disse-me que é meu filho. Agora, não sei se é verdade ou mentira. Então, a maioria dos álimos no tafsir são da opinião de que este versículo, assim da forma como está, refere-se aos judeus e aos cristãos, de que eles conhecem perfeitamente a descrição do Nabi alaihi salatu wassalam a partir das suas escrituras. E eles sabem perfeitamente que este Coran, revelado ao Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam,
é um livro divino, é um livro de inspiração divina e que contém a verdade. E que esta verdade foi revelada ao Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. E talvez também uma outra passagem pode reforçar o sentido deste versículo. Quando o Nabi alayhi salatu wassalam emigrou de Mecca para Medina, no primeiro dia que ele chegou em Medina, e isto quem nos conta é Sofia, uma das esposas do Nabi alayhi salatu wassalam, que era filha do líder máximo dos judeus em Medina, Huyay ibn Akhtab. Então, Sofia foi uma mulher judia. E ela conta que quando o Nabi alayhi salatu wassalam chegou, diz que o pai dela, Huyay ibn Akhtab, com o tio, irmão do pai, Yasser, saíram desde manhã e disseram, vamos lá ver este homem. E quando chegaram lá, viram o Nabi alayhi salatu wassalam, regressaram no fim do dia e todos eles cansados. Então Yasser perguntava ao irmão Huyay, a rua, este homem que vimos, é este mesmo que está descrito nas nossas escrituras? Então Huyay ibn Akhtab respondeu, sim, é ele mesmo, é o último profeta. Então ele pergunta ao irmão, e agora o que é que vamos fazer? Huyay ibn Akhtab respondeu da seguinte forma, diz que eu conheço que é o último profeta, mas quanto a mim, vou manter a minha inimizade com ele até o último momento da minha vida. Portanto, estas passagens todas indicam que os judeus e os cristãos conheciam perfeitamente o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Agora, eu aqui vou buscar um outro significado deste versículo. E talvez no contexto atual, é este significado que os muçulmanos precisam perceber. E por alguma razão, Allah diz, يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ. Eles conhecem-no tal como conhecem seus próprios filhos. Este significado talvez pode nos parecer um pouco novo, mas é preciso avançarmos para lá. Qual é o significado? Este versículo foi revelado no contexto, e nós sabemos no início deste surat, explicamos que surat al-An'am foi revelado em Mecca. Dialoga com os idólatras e descrentes de Mecca. Portanto, os judeus e os cristãos, o Nabi alayhi salatu wassalam confrontou-se com eles em Medina. Então, o que é que este versículo 20 está a fazer aqui no surat al-An'am, sendo que toda a abordagem aqui direciona-se para os de Mecca? Então, Allah subhanahu wa ta'ala queria dizer aos idólatras de Mecca que se vocês negam Muhammad como mensageiro de Allah, saibam que até aqueles que receberam o livro antes dele, que são os judeus e cristãos que vocês conhecem perfeitamente, eles sabem que ele é um mensageiro enviado por Allah. Este é um sentido. Ainda não chegamos no outro sentido que eu estava a falar. Estimados irmãos, o povo do livro, judeus e cristãos, principalmente, eles, desde que o Islã surgiu no mundo, até hoje, começaram a estudar profundamente o Islã. Por quê? Porque eles sabem perfeitamente que o Islã é diferente das outras religiões. As outras religiões precisam dos seus membros para se manterem. O Islã já é o oposto. Quer dizer, as outras religiões existem porque há pessoas que permitem que elas existam. Agora, no Islã é o contrário. Nós existimos muçulmanos porque o Islã existe. É o Islã que nos suporta. Não somos nós que suportamos o Islã. É que se fôssemos nós que suportamos o Islã, por estas alturas o Islã já não existia. É só olhar para a fraqueza dos muçulmanos.
Eles sabem isto, que o Islã tem uma força interna, uma força que lhe permite dialogar com as almas, dialogar com os corações. A sua força está na sua simplicidade, e na simplicidade dos seus ensinamentos, e na lógica dos seus argumentos. É por isso que o Islã nunca perdeu nenhuma batalha. Pode perder por causa da fraqueza do próprio muçulmano. Aparentemente, quem perde, quer dizer, na verdade, quem perde é o muçulmano, não é o Islã. O Islã não sai vencido. A lógica argumentativa do Islã é tão forte que é difícil confrontar-se com ele. Todos os seus ensinamentos. E eles sabem disto muito bem. A outra particularidade é que o Islã é tão forte que, se fosse fraco, quando olhamos para aquelas guerras que foram movidas desde o tempo do Nabi alaihi salatu wassalam até hoje contra o Islã já teria desaparecido. Mas quanto mais eles confrontam o Islã, mais ele se propaga. E o exemplo disso foram os acontecimentos de 11 de setembro, em que o efeito foi exatamente o contrário àquilo que tinha sido preparado. Tinha sido preparado para provar ao mundo que o Islã realmente é uma religião terrorista. E a prova do seu terrorismo são os acontecimentos de 11 de setembro. Mas o que aconteceu no Ocidente é que, depois do 11 de setembro, o número dos muçulmanos no Ocidente explodiu. Então, é por esta razão que, desde tempos imemoráveis, eles, judeus e cristãos, criaram um grupo que se chamou de orientalistas. São ocidentais que vêm para o Oriente para estudar, aparentemente, a cultura, os hábitos e costumes, mas no fundo é para estudar o Islã. Então, eles conhecem profundamente o Islã mais do que nós muçulmanos conhecemos. Então, por que é que eles estudam isto? Estudam para descobrir, afinal, onde é que reside a força do Islã e começar a destruir e a neutralizar a partir dessa força, enfraquecer essa força. E eles viram, pela experiência que tiveram nesta sua guerra contra o Islã, descobriram uma outra coisa, que o Islã não é aquela religião para se confrontar frente a frente, cara a cara. É que eles descobriram que quanto mais eles se confrontam com o Islã abertamente, criam mais adeptos para o Islã. E o muçulmano, por mais negligente que seja, nesse dia o imã acorda em defesa do Islã. Então viram que não, aqui nós vamos sair a perder. Então o que é que vamos fazer? Usaram uma outra tática muito mais desastrosa do que esta. Porque é preferível quando você conhece o seu inimigo, abertamente. Agora eles usaram outra tática. Eles vêm e usam uma anestesia e dizem assim: olha, o Islã é uma grande religião. O Islã é uma religião verdadeira. E eles têm provas, vão buscar nos livros tudo. Quando o muçulmano ouve isto dos não-muçulmanos, o que é que ele faz? Adormece. Até eles reconhecem. É por isso que de vez em quando você já ouve, por exemplo, o Papa chegar, olha, o Islã é a religião que mais cresce no mundo. Nós aqui, quando ouvimos, ficamos já, tá, agora podemos dormir, mas Allah está a crescer. Não sabe que isso é anestesia. Eles fazem exatamente para nós dormirmos. Então, daí, o que é que eles fazem? Começam a atacar, porque o que eles querem, na verdade, não é tirar o muçulmano do Islã. Não, eles sabem que isso é impossível. Um e outro podem sair. Mas você encontrar um pelotão de muçulmanos a renunciar ao Islã é impossível. Eles não querem tirar o muçulmano da sua religião. Você mantém a sua crença, mas, dizem-te assim, essa sua crença deve ficar apenas no teu coração. Cá fora, tens que aceitar a evolução e novas ideias. Então, o próprio Islã precisa adequar-se aos novos tempos. Depois mandam seus filhos para virem casar com as nossas filhas, irmãs, tias, primas, mães.
E vejam, as nossas irmãs como caem nesse erro. Dizem que não, sabe, ela até prometeu que vai me deixar cumprir com a minha religião. Ela até disse que não se incomoda em abraçar o Islã. E abraça. Mas para casar, 90% desses casamentos que surgiram dessa natureza, as nossas irmãs, se não deixaram o Islã, pelo menos perderam a essência do Islã. Perderam. Então, vejam só, quando o Coran já nos alerta, alladhina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, aqueles a quem concedemos o livro conhecem-no tal como conhecem seus filhos. É uma realidade, é um facto. Eles conhecem hoje o Islã talvez melhor do que muitos muçulmanos. E eles querem assim, que o muçulmano não conheça seu dini. E esta é a nossa batalha. Portanto, quando Allah diz ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, conhecem-no tal como conhecem seus filhos, nós éramos mais dignos de conhecermos o Islã tal como conhecemos nossos filhos. Mas o resultado é que nós ignoramos o Islã do que qualquer outra coisa. Então, o muçulmano vem, às vezes, e recebe visitas na mesquita, não é? Vem os não-muçulmanos que querem conhecer o que é isto, a minarete, este aqui é o púlpito, este é masjid, como se faz o wudu, assim, fica satisfeito com ele. Então, a ver, até eles respeitam. Não, sim, senhor, esta religião é uma religião grande. Não, o Islã aqui tem razão. E vão em defesa do Islã. Aquilo é só para nos adormecer. E o que é que nós conhecemos da nossa religião? E o que é que nós conhecemos da religião deles? Nada. Só ficamos aqui a lançar, olha, sabe, o Papa disse isto a favor do Islã. Começamos a lançar aqui, disse, mashallah, mashallah. Cuidado, isso é diazepam. Você vai dormir, quando acordar já não tens nada, nem Islã, nem nada. Então, quer dizer, você está tão duvidoso quanto à justeza da tua própria religião, ao ponto de precisar que venha alguém que não é muçulmano para te dizer que a tua religião é uma grande religião? Quer dizer, se ele não aparece, você não acredita que a tua religião é grande. E isto nós temos nas nossas famílias, estimados irmãos. Você fala tanto perante famílias, o Islã é isto, ninguém te dá ouvidos. Mas quando aparece alguém que não é muçulmano, é amigo da família, começa a falar da grandeza do Islã, toda a gente está ali, com tamanha hipocrisia. Ah, sim, sim, aquele senhor, sim, o Islã é isso mesmo. É isso mesmo que é, se vocês não cumprem. Então, estimados irmãos, aqui o Corão está a chamar a nossa atenção. Olha, muçulmanos, se os outros conhecem muito bem a vossa religião, vocês são mais dignos de conhecer profundamente essa religião, tal como conhecem vossos filhos. Alladhina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Entretanto, eles não estudam o Islã para reconhecer a verdade e abraçar. Não. Eles estudam o Islã para descobrir aparentemente pontos fracos para poder atacar com conhecimento. E isto por si só, Allah considera que eles assim perderam suas próprias almas. É por isso que diz: "Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun." São aqueles que perderam suas almas, portanto eles não creem. Então, se eles sabem que o Islã é uma religião grande, por que não abraçam o Islã? Se sabem que Muhammad alayhi salatu wasalam é mensageiro de Allah, por que não seguem esse mensageiro? Só limitam-se a fazer elogios ao Islã. Então, não abraça por quê? Porque, no fundo, não é a crença que ele está a procurar. No fundo, não é a verdade que ele está a procurar. No fundo, quer te adormecer e descobrir os pontos fracos da tua religião para usar contra ti e aniquilar a tua própria religião. Felizmente, como eu acabei de explicar, que o Islã, por si só, tem uma força interna. É que se dependesse de nós, já teria desaparecido, estimados irmãos. É por isso que nós não podemos ter vergonha de nos apresentarmos como muçulmanos. Também não precisamos ser violentos para os outros para explicar este Islã. Isto é uma ideologia.
E nós precisamos combater as outras ideologias com base na nossa ideologia. O Islã é isto. Nós precisamos conhecer. Ninguém pode aparecer hoje a dizer que o Islã precisa evoluir. O Islã por si só já é uma evolução. Nós é que temos que evoluir à altura do Islã. Isto para nós tem que ser crença. O Islã nunca esteve atrasado. Os muçulmanos, sim. Há momentos que são atrasados, como nos tempos atuais. Então precisam se adequar ao nível do Islã. O Islã tem uma força. Ele não para. Não fica estagnado. Então nós é que precisamos estar à altura do Islã. Mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ. Quer dizer, não há nenhum iníquo, injusto, mais do que aquele que forja mentiras a respeito de Allah. عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ. Ou desmente os seus sinais. Muita gente aqui traduz a palavra bi-ayat como versículos. Bem, é verdade que a palavra ayat significa versículo, mas no Corão al-Karim, muitas vezes a palavra ayat é usada para significar sinal, marco. São os sinais que Allah espalhou no universo, espalhou nesta existência e em nós mesmos, que indicam a sua existência, o seu conhecimento e a verdade que Ele revelou para a humanidade. Então, desmentir estes sinais é forjar mentiras contra Allah. Innahu la yuflihu adh-dhalimun. Na verdade, os iníquos, os injustos não poderão prosperar. Então, estes injustos, a palavra zulm, na língua árabe, estimados irmãos, aliás, no conceito do Corão, muitas vezes a palavra zulm é sinônima de shirk. Politeísmo. Inna shirka la zulmun azim. O shirk é a injustiça maior. Por que é injustiça, o shirk? Porque o shirk é a usurpação do poder de Allah. Quer dizer, quando você... Isto ainda iremos conhecer mais adiante. Usurpar os direitos de Allah, o poder de Allah, isso é zulm. E shirk é isso. Portanto, é por esta razão que é uma grande injustiça. Uma injustiça contra a pessoa, uma injustiça contra a humanidade, uma injustiça contra a verdade. E, naturalmente, quem se envolve com este tipo de injustiça não pode prosperar. وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا. Aqui o Corão al-Karim confronta os incrédulos, confronta estes mushrikin, não como fazia antes, no início deste surat e outros surat, em que falava do destino dos povos anteriores por causa do shirk que cometeram. Aqui não, aqui leva as pessoas numa viagem para o Akhira. Enquanto já foram ressuscitados, estão agora frente a frente com o Jahannam e o julgamento final. E diz: وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا. No dia em que os ressuscitaremos todos. نَحْشُرُهُمْ. No dia em que eles forem congregados, todos. ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا. E nesse dia diremos àqueles que praticaram politeísmo, ashraku, associaram a Allah outras coisas. Então Allah vai lhes perguntar: Aina shuraka'ukum alladhina kuntum taz'umun? Onde é que estão os vossos sócios, os quais vocês associavam a Allah, aqueles que vocês alegavam que eram deuses? Estimados irmãos, neste versículo vamos parar um pouco para falarmos do conceito de shirk. Porque este é um outro problema que nós enfrentamos. Às vezes confundimos os conceitos. É por isso que hoje até confundimos o conceito de kufr, descrença. Qual é o conceito de shirk no Corão al-Karim? O entendimento que nós temos do shirk é um entendimento muito superficial. Baseia-se
numa realidade do passado. Hoje, quando você fala do shirk para qualquer pessoa, o que é que lhe aparece na mente? Aparece-lhe a imagem de uma pessoa que se curva diante de um ídolo que ele considera um Deus, ou que venera os astros, ou venera as árvores, ou os animais, como acontece na Índia. Alguns adoram cobras, outros adoram macacos, outros adoram vaca, não é? Então, este é o entendimento que nós temos do shirk. Agora, a pergunta é, este é o único conceito, este é o único significado de shirk na linguagem do Corão? Não. Estimados irmãos, o shirk, na verdade, é a usurpação do poder de Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, Ele é o Criador. Ele é o sustentador. Ele vela pelas suas criaturas. Não é? E Ele é o legislador. As leis que devem regular a vida dos seres humanos emanam de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, se nós levarmos um destes poderes, destas qualidades, e atribuirmos a uma criatura, seja ser humano, árvore, animais, plantas, jinnis, anjos, estamos a cometer shirk. Quer dizer, quando alguém vai adorar uma campa, vai adorar um ídolo, vai adorar um santo, ele está a cometer shirk. Está a dizer que este santo tem o mesmo poder que Allah tem. Se Allah cura, este também tem um poder curativo. Isto é shirk. Se nós acreditamos que, se eu for a pedir a Allah nesta campa, Allah aceita imediatamente o meu dua, estamos a cometer shirk. Este é um tipo de shirk. Há um outro tipo de shirk, estimados irmãos. É pensar que, além de Allah, há outras forças que nos sustentam. Há outras forças que nos sustentam. Por exemplo, quando afirmamos que o que nós consumimos hoje são favores da natureza mãe. É a natureza mãe que nos dá. Isto é shirk. Este é outro tipo de shirk. Existe shirk na crença, shirk na prática, shirk na legislação. Dizer assim que as normas que Allah legislou não são válidas para o nosso tempo. Então nós temos que procurar nos seres humanos normas válidas para regularem nossas vidas. Isto é shirk na legislação. Allah está a dizer que bebidas alcoólicas são prejudiciais e haram. E aparece alguém e diz que não. Não é que toda bebida é haram, porque o médico fulano disse-me que uma certa doença pode ser curada com um copo de champanhe. Isto é shirk. Há shirk que nós cometemos em termos de tradição e cultura, hábitos e costumes. Vejam, estimados irmãos, cometemos isso quando privilegiamos os nossos hábitos e costumes em detrimento às ordens de Allah. Você diz, olha, isto aqui é haram. Ele diz que não, tu tens que perceber que nós somos africanos. Esta é a nossa tradição, não podemos deixar de lado. Isto é shirk. Há dias atrás, veio um irmão a perguntar-me o que é que ele deveria fazer em termos de sharia. Porque está para casar e parece que a família da moça está a dificultar o casamento. E ele mostrou-me uma lista das exigências que foram feitas. Estamos a falar de muçulmanos, estimados irmãos. Uma família muçulmana. As exigências. Primeiro, o que deve comprar para a noiva. Para o primeiro dia de casamento, segundo dia de casamento. Pronto. Segundo, o que deve comprar para o pai da noiva.
Terceiro, o que deve comprar para a mãe da noiva. Quarto, o que deve comprar para a tia da noiva. E eu perguntei-lhe, e tu vais casar com toda esta gente? Ou é só com ela? Diz que não, é só com a filha. Mas a questão é exigir-me que devo trazer isto porque é a tradição da família. Mas são muçulmanos. E não só, no dia da entrega daquelas exigências todas, é preciso trazer um cabrito. Para que é o cabrito? Diz que para o Duan. E eu pergunto, é o cabrito que vai fazer o Duan? E as pessoas vão dizer, amém. Onde é que entra cabrito aqui? Estimados irmãos, este tipo de hábitos, desde o início ao fim, é uma violação clara das ordens de Allah. É uma violação clara. E quem define o mahr é o pai. Onde é que já se viu isso? Allah está a dizer no Corão que o mahr é o direito da mulher, da noiva. Mas aqui a noiva não fala nada. É o pai que vai definir o mahr. É ele que vai casar. Vejam, seus estimados irmãos, e isso também é um tipo de shirk, porque nós estamos a dizer que, olha, a nossa tradição tem a mesma força e legitimidade que o dini tem. Eu sei que vou provocar muitas famílias, estimados irmãos, mas a verdade é que o homem, no Islã, a sua responsabilidade começa depois do nikah. A sua responsabilidade começa a partir daí. Agora, com que bases você vai exigir o homem trazer coisas para sua filha e esposa? Ainda não fez nikah. Diz que não, mas tens que fazer isto por ela. Aquilo é um simples presente só, se ele quiser dar. Estão a ver esses tipos de shirk, estimados irmãos? Portanto, agora temos novos tipos de shirk, mais modernos, mais sofisticados, chama-se moda. E toda a gente corre para lá. Quer dizer, quando surge uma determinada marca de roupa, toda a gente tem que comprar aquela sob o risco de passar vergonha se não fores visto com essa mesma marca. Diz que então você não é da socialite. É shirk. Então, Allah subhanahu wa ta'ala, vejam só, o conceito de shirk é um conceito muito vasto. Não se limita apenas àquela forma tradicional daquela árabe que vinha adorar o seu ídolo de pedra ou de madeira só. Não. Nós, quando privilegiamos os nossos caprichos, é uma forma de shirk. Então, shirk não é só andar com tawiz, ir ao curandeiro, que é shirk. Não. Acreditar que o nosso sustento depende de fulano e não de Allah é shirk. Acreditar nos espíritos dos antepassados. E se eu não for para a campa do meu avô, a vida não vai me correr bem. É shirk. Sonhei com meu avô todo ele zangado. Mas eu depois percebi o que é que eu sempre ia lá limpar a campa dele. Como agora não fui, então o velho lá está mal. E eu é de passar mal com ele. Então, quando ele começa a pensar assim, de repente, naquela mesma semana, apanha gripe. Diz que eu já sabia, é ele mesmo. Em vez de ir ao hospital, vai lá pedir perdão, vovô, vim aqui, por favor, tira-me esta gripe. É shirk. Venerar os espíritos, o culto dos antepassados. E as pessoas convencem-se com essas coisas. Dizem que, olha, sabe, eu tenho certeza que meu avô estava aqui, hoje vem me ver. E tu viste? Não vi, mas vi sinais dele. Pareceu-me ter visto, até sonhei com ele, estava aqui em casa. Algumas pessoas dizem assim, que, olha, sabe, a minha avó morreu quando vendi a panela dela, a dona veio zangou. Você acha mesmo que ela onde está preocupada com uma panela? Ela está preocupada com as ações dela. Então, isto tudo que é? São formas diferentes de shirk. Então, e essas forças da natureza que nós tememos mais do que Allah, são esses sócios que nós atribuímos a Allah. Então, Allah diz, وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا. No dia em que nós congregarmos a eles, depois da ressurreição, tanto eles
como aqueles que eram associados a Allah subhanahu wa ta'ala. ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا. Depois diremos a estes que cometeram o shirk adorando esses sócios, أَيْنَ شُرَكَاؤُكُمْ. Onde é que estão os vossos sócios que vocês atribuíram a Allah? الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزُعُمُونَ. Aqueles a quem vocês alegavam que tinham força igual à força de Allah, ou mais do que Allah. Onde é que estão? Então, neste dia, praticamente, quando o servo olha para o seu lado direito, o lado esquerdo, olha a sua frente, olha a sua trás, não vai encontrar nenhum vestígio desses sócios. Naquele momento ele vai saber que, afinal de contas, eu estava mergulhado numa grande ilusão. Eu pensava que aquelas forças eram deuses. Eu pensava que aqueles espíritos eram deuses. Aqueles jinns eram deuses e hoje não está aqui ninguém para me livrar deste shirk. Então, isto tudo que é fitna. Fitna significa que Allah vai lhes submeter num grande teste. E nesse dia do Qiyamah, eles depois vão, quer dizer, as relações vão se romper com as coisas que eles adoravam. Então, nessa altura, já não estão a ver a presença de nenhum ídolo, a presença de nenhum sócio, o que é que eles vão dizer? Qalu, e eles dirão, Wallahi Rabbina ma kunna mushrikin. Na verdade, oh Allah, juramos por ti, nós não éramos, não cometemos o shirk no dunya. Isto é, afinal de contas, essas coisas não existiam. Nós pensávamos que existiam, então nós não cometemos o shirk, oh Allah. Então Allah subhanahu wa ta'ala pergunta ao Nabi alayhi salatu wassalam, unzur kaifa kadhabu ala anfusihim. Veja como eles mentiram para si mesmos. Viveram o tempo inteiro a pensar que estes ídolos, estas forças, espíritos e jinns beneficiavam-lhes e hoje descobriram que, afinal de contas, eles é que estavam a ser enganados. Eles enganaram a si mesmos. Unzur kaifa kadhabu ala anfusihim. وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. E tudo aquilo que eles forjavam em termos de mentiras, hoje virou-se contra eles. Quer dizer, Allah está a nos colocar perante esta realidade que amanhã vamos encarar para nos precavermos hoje. A partir daqui, qualquer pessoa sensata não vai pensar duas vezes para abandonar essas práticas, por mais defendidas que elas sejam. Nós sabemos que há muita gente, às vezes é uma família inteira, que defende essas práticas. Às vezes você encontra-se sozinho a combater essas práticas. Em algum momento começas a duvidar, será possível que eu esteja certo e toda esta gente esteja errada? Talvez há alguma verdade ali, mas não deves vacilar. Mesmo que fiques sozinho, é preferível do que andar atrás desse tipo de idolatria, desse tipo de shirk. O shirk é a maior injustiça. Porque Allah em nenhum momento disse-nos que Ele precisava das suas criaturas para poderem lhe ajudar na sua missão. Não. Ele criou o universo sozinho, Ele controla o universo sozinho, Ele sustenta sozinho, Ele dá vida e dá morte. Tudo faz sozinho, não precisa de ninguém. Então nós não podemos andar aí a inventar santos, anjo da guarda, não sei o quê. Não, não há isso. Outros até andam com amuletos. Estão a ver este meu anel aqui? É anel de cobre. O meu bisavô guardou isto para mim e sempre que eu ponho no dedo, as portas se abrem. Sempre que ponho um anel, as portas abrem-se. Via Bluetooth. Faz uma conexão. Estimados irmãos, e nós acreditamos nessas coisas? Não podemos. Então, isto tudo faz parte do shirk. Eles colocam amuletos, tawizes, mas esta almofada é para quê? Não é para me dar sorte. Isto não te dá sorte, dá-te fraqueza. ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. Depois Allah subhanahu wa ta'ala fala-nos de um outro grupo. Diz, وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ. Entre eles,
há os que te escutam. Quando tu falas, ó Muhammad, eles estão ali a escutar. Só que, وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَنْ يَفْقَهُوا. Mas nós selamos os seus corações para não compreenderem o que tu dizes. Vejam, eles estão a escutar o que o Nabi está a dizer. Mas porque Allah selou os seus corações, só estão a ouvir vós, não estão a compreender o que está a se dizer. وَفِي أَذَانِهِمْ وَقْرًا. Como também selamos a sua audição, não ouvem. Quer dizer, ouvir para compreender. Não acontece isto no nosso seio. 30 anos, 40 anos, você a falar de din e as pessoas sempre a fazerem as mesmas coisas. Ninguém compreende. Quando você começa a falar, diz que já está ele aí a falar, quer nos dar sermão aqui. As pessoas dizem, olha, por favor, aqui estamos a conversar, chegaste aqui, nós estamos aqui a rir, a assistirmos nossos programas, por favor, não venha nos dar baiano. Quer dar baiano, vai para o masjid. O que é isso? E naturalmente você fica triste, esta gente só a tentar chamar para a verdade e não querem. Afinal, o que é que se passa? Já começam a te chamar de fanático, insocial. Dizem, olha, este sempre que chega, sempre tem que trazer coisas desagradáveis, porque está a falar de din. Então, a razão desta atitude, estimados irmãos, é que Allah subhanahu wa ta'ala decretou no Coran que ele só faz ouvir quem realmente quer ouvir e manifesta a vontade de querer ouvir. Faz compreender quem faz esforço para compreender. Então, se você faz esforço para ouvir, faz esforço para compreender, faz esforço para aprender, Allah vai te facilitar. Mas se você não tem vontade para ouvir, não tem vontade para compreender, não tem vontade para perceber, naturalmente Allah vai selar esses instrumentos que Ele te deu. Então, você há de continuar a ouvir, mas como se não tivesse audição. Vai continuar a ver, como se não tivesse visão. Vai continuar a pensar, mas sem conseguir compreender. Portanto, quando nós ouvimos a palavra de Allah e nos tornamos indiferentes, isso deve nos preocupar. Da mesma forma, quando você tenta comer e não sente sabor da comida, logo começa a dizer, não, talvez estou doente, corre para o hospital. Então, quando você começa a ouvir os versículos, mas os versículos não entram, quer dizer, não criam nenhum impacto em ti, isso tem que te preocupar. Só que aí já não vais para o hospital, tens que ir para o Corão. Tens que sentar no musola a pedir a Allah, ya Allah, eu ouvi os teus versículos, mas nada entrou em mim. O que é que aconteceu? Se foi por um pecado, ya Allah, perdoa-me, faça-me entender. É preciso mostrar essa vontade. Agora, todos os dias você fala do din, e do outro lado ouve as pessoas dizerem, ah, eu sei, mas não muda. Então, não sabe. Não sabe nada. Nós, até hoje, temos aqui neste masjid, irmãs, que até hoje não sabem que uma muçulmana não pode vestir roupa apertada nem transparente. Mas vende colantes aqui para o Jumu'ah. Unhas grandes, lenço mal colocado, diz que vai para o masjid. Outras até tiram o lenço da pasta quando já estão mesmo aqui a subir. Basta sair, já tira, põe na pasta. E você diz, olha, mas minha irmã, o que é que se passa com isto? Eu sei. Já aprendi isso na madraça, nos tempos quando eu ia à madraça. Não sei em que século. Mas já aprendeu. Estão a ver, estimados irmãos, isto é uma responsabilidade. Então, Allah diz, وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ. Alguns deles vão te escutar, como Abu Sufyan fazia, Abu Jahl fazia, quando o Nabi ﷺ recitava o Coran, eles iam lá escutar. Mas não percebiam nada. Porque eles não tinham direcionado a sua vontade para perceber. وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَنْ يَفْقَهُوهُ وَفِي أَذَانِهِمْ وَقْرًا. Estes são os instrumentos que Allah nos deu. Se a pessoa não usa para o bem,
o Shaitan vai usar para o mal. É por esta razão que talvez, estimados irmãos, nós encontramos às vezes uma pessoa, quando se fala de dunya, pequeno toque ele já percebe. É muito inteligente e super dotado em matérias de dunya. Mas quando fala de akhira, vai te fazer a mesma pergunta há 30 anos. Você vai explicar todos os dias, até não teres mais palavras para explicar. E ele todos os dias a fazer a mesma pergunta. E você diz, olha, mas meu irmão, essa pergunta estás a me fazer hoje, já me fizeste na semana passada. E ainda antes de ontem fizeste. Ontem fizeste. E hoje estás a fazer a mesma pergunta. Ah, eu sei, só queria ter certeza. Você duvida tanto assim? Esse é um problema sério. É um problema sério isso. وَإِيَّرَوْ كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا وَإِيَّرَوْ. Mesmo que vejam qualquer sinal de Allah, eles não acreditam nesse sinal. Não acreditam. حَتَّى إِذَا جَاءُكَ. Até que quando chegam a ti, يُجَادِلُونَكَ, a discutirem contigo, يَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا, os incrédulos entre eles dizem, In hadha illa asatirul awwalin. Isto, quer dizer, este Qur'an que Muhammad está a recitar, não é mais do que fábulas e lendas dos antepassados. Não é assim que nos diz, estimados irmãos? As pessoas vêm e dizem assim, olha, eu não acredito em nenhuma religião, porque até hoje nunca ninguém me provou claramente de que Deus existe. Então prova-me lá tu, que Deus existe. E eu pergunto, vocês acham que, por que é que nós temos que pensar que o ateu é mais inteligente do que nós? Só para que acreditamos nesta religião, somos menos inteligentes que eles? E depois, quem foi que disse de que esta é a forma correta de colocar a pergunta? Prova lá que Deus existe. Essa pergunta está mal colocada. Não. Vamos inverter, vamos colocar as coisas na devida ordem. Prova lá tu que ele não existe. Porque a única prova que eles apresentam de que Deus não existe é de que nunca viram. Isto é prova. Então, na mesma senda, tudo aquilo que você não consegue ver não existe. Quer dizer, se eu estou a falar agora contigo, eu existo. Porque estás a olhar para mim. Mas se saio daqui, vou-me embora, já deixas de me ver, logo não existo. É com este argumento que querem, que querem nos convencer que são mais inteligentes que nós? Naturalmente que não. Então prova lá tu que ele não existe. Quais são as provas? Então não podemos ser nós apenas na defensiva. É preciso às vezes fazer este contra-ataque. Essa coisa de querer usar a ciência para provar de que Deus não existe, isso não cola. É preciso... A própria ciência prova que ele existe. Aliás, a existência de Allah está tão patente nas suas criaturas que nem precisa de nenhuma prova. Então, eles dizem que este Qur'an são lendas do passado, são fábulas dos primitivos. E nós não estamos a seguir essas lendas, não estamos a seguir essas conjeturas, não estamos a seguir a ciência. Então somos cientistas, por isso tudo tem que ser provado com base na ciência. E eu pergunto, e o que é a ciência para vocês? A ciência, eles dizem que é tudo aquilo que se pode comprovar, não é? Através da experiência, experimentar, aquilo que entra no laboratório. Quer dizer, isto é, tudo aquilo que comporta a ordem material, então isso é que é ciência. Aquilo que não é, aquilo que não se pode experimentar no laboratório, então não é ciência. Não sendo ciência, então colocam na lixeira a que chamaram de metafísica. Quer dizer, isso está lá no... Nem precisa procurar. Então, nós somos pessoas mais sérias, então só lidamos com a ciência. A própria ciência tem as suas limitações.
E quem foi que disse que Allah não se pode provar cientificamente? Prova-se. Prova-se. E nós, já, nós próprios somos provas disso, estimados irmãos. A ciência pode nos explicar qual é a importância do sangue. Qual é a importância do sangue? E onde é que se forma? A partir dos glóbulos vermelhos. Agora, por que eram vermelhos exatamente esta cor? Aí a ciência para. Terminou. E esta ciência também está lá à mão do próprio ser humano. O próprio ser humano tem suas limitações. Quer dizer, se você pergunta a alguém, fulano, diga-me lá quantos dedos tens. Só das mãos, vai dizer 10. E ele nem precisa pensar muito para dizer isso. E dos pés, 10. Está bem, totaliza lá isso, 20. Quantos membros tem? Ele vai dizer. E rapidamente vai dizer. Então pergunta quantos fios de cabelos tens. Vai responder? Aí para. O conhecimento dele já terminou. E ainda não saímos do corpo dele. Mas já acabou o conhecimento. Mas Allah sabe. Então como é que você quer confrontar coisa limitada, coisa finita, confrontar-se com o infinito? Não é possível. Nós temos que aprender a ser humildes. Nós não somos... não somos critério de avaliação, né, da existência ou inexistência de Allah. Não. Nós somos a prova da existência de Allah subhanahu wa ta'ala. وَهُمْ يَنْهَوْنَ عَنْهُ وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ. Quer dizer, eles dizem que este Coran são lendas dos primitivos, mas ao mesmo tempo يَنْهَوْنَ عَنْهُ, impedem os outros de ouvirem o Coran, وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ, e eles mesmos se distanciam de ouvir o Coran. Mas, nesse esforço todo de impedir os outros e eles próprios se negarem de ouvir com humildade a verdade, وَإِنْ يُهْلِكُونَ إِلَّا أَنْفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ, eles não aniquilam senão a si mesmos. Quer dizer, não prejudicam a verdade, prejudicam-se a si mesmos. Porque quem sai a perder são eles mesmos. Portanto, fugir da verdade não torna a verdade falsidade. Você pode fugir da verdade, mas a verdade vai continuar verdade e a falsidade vai continuar falsidade. Quer dizer, se toda a gente abraçar a falsidade, isso não vai tornar a falsidade numa verdade. E se toda a gente fugir da verdade, não vai tornar ou diminuir a verdade, não vai reduzir a verdade em falsidade. وَإِنْ يُهْلِكُونَ إِلَّا أَنْفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. Então, estimados irmãos, nós vamos parar aqui neste versículo 26 para, insha'Allah ta'ala, continuarmos no versículo, na próxima aula vamos continuar no versículo 27 deste surat Al-An'am. Mas voltamos já a lembrar que Surat Al-An'am tem como fundo e gira em torno de um princípio. É a questão do aqida, a questão da crença. E aí vamos ver, como estamos a ver agora, o Coran vai usar, este surat vai usar vários caminhos para chegar a esse objetivo. Portanto, neste surat, nós, até terminarmos, vamos encontrar respostas das principais perguntas que apoquentam a raça humana. Quem somos? De onde viemos? Para onde vamos? E por que é que estamos aqui neste mundo? Por que é que fomos criados? Qual é a finalidade da nossa existência? Surat Al-An'am preocupa-se em dar essas respostas. Mas, naturalmente, o Corão, quando dá resposta a essas perguntas, não segue a metodologia das universidades. Que tudo encontra com capítulos, tudo. Não. O Corão não segue essa linha. O Corão tem a sua própria metodologia. Como vimos aqui, uma das metodologias
da questão do Aqida é pegar nas pessoas que desmentem o din e colocar-lhes perante um cenário já no próprio Qiyamah, em que eles serão alvos de interrogatório diretamente de Allah subhanahu wa ta'ala, e fazer-lhes perceber que nesse dia, aquilo que eles adoram hoje aqui no dunya, além de Allah, tudo isso vai se perder, vai desvanecer. A pessoa começa já a imaginar em tudo isso, que afinal de contas, eu não fui criado para ser mushrik. Eu fui criado para ser crente, para acreditar na unicidade de Allah subhanahu wa ta'ala. Este é o caminho que vai me salvar perante Allah. Então, o Corão tem a sua própria metodologia de estabelecer as regras do aqida. Portanto, terminamos aqui para continuarmos, insha'Allah ta'ala, na próxima aula. Até lá, se Allah subhanahu wa ta'ala nos agraciar com vida e saúde. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.